Rapaziada, tudo beleza? É o seguinte. Bom, acho que, né, vocês já devem estar bem curiosos, né? Porque já faz alguns dias que eu coloquei esse vídeo aí, né, com um ponto de interrogação, e vocês devem estar tipo: Léo, mas que diabos tá acontecendo? Bom, agora eu vou explicar pra vocês. É o seguinte, é o fim do canal? Não. Na verdade, é um começo de um novo canal, exatamente. Essa era a grande surpresa que eu estava guardando para vocês. E eu acabei criando um canal secundário chamado Hard Games, como vocês estão vendo aí, né? Bom, eu gravando agora, vocês estão vendo que não tem nenhum vídeo aqui, né? Nenhum vídeo, mas no momento que vocês estão assistindo esse vídeo agora, nesse meu canal Hard Games, que inclusive o link pra vocês entrarem lá no canal tá aí na descrição, beleza? Então quem se querer se inscrever lá, clica aí no link da descrição que vai tá aí, beleza? Bom, não tem nenhum vídeo aqui agora, no momento que eu tô gravando, mas no momento que vocês estão assistindo, que vai ser numa sexta-feira, porque hoje é quinta-feira, né? Estou gravando esse vídeo quinta-feira, dia 24 de março. Vocês estarão vendo esse vídeo dia 25, então... É, entrem lá no canal que vocês vão ver que vai estar lá o meu primeiro vídeo e mais outros dois vídeos lá, né? E esse primeiro vídeo do canal Hard Games, eu expliquei tudo, como o canal vai funcionar, o porquê que eu criei esse canal e tudo mais e tal, né? Então, eu estou aqui para fazer um vídeo de anunciando esse canalzinho para vocês. Bom, dando uma rápida resumida, vai ser um canal de games aleatórios. E também uma coisinha que eu não falei nesse vídeo, né? Que tá nesse canal aí do meu primeiro vídeo. É que eu vou mostrar o rosto nesse canal. Não toda hora, né? Mas de vez em quando eu vou aparecer nesse canal aí com o meu rosto, beleza? Bom, se vocês quiserem saber mais informações sobre esse canal, clica no link da descrição e assiste lá o primeiro vídeo do canal aí, que vocês vão entender, beleza? Bom, e essa era a grande novidade que eu queria que vocês vissem. Vou ficando com o vídeo por aqui. Valeu, falou e fui. Te vejo no meu outro canal também, hein?